você quer saber. Me conte o seu passado e saberei o seu futuro. De que vale o ouro se ele não compra a alma? A dor é um bem moral, se não alguém para o outro. Tem medo do fim, tem medo do fim. Porque o seu fim justificou seu medo. O abrigo, enfim, é o início do sim. O início do sim é a história.